Olá pessoal, vou mostrar para vocês o resultado final no upgrade que eu fiz na minha máquina dessa iluminação personalizada, ok? Vamos lá. Esse equipamento, ele existe, né, como venda, mas eu projetei todo esse sistema para a minha máquina. Como vocês podem ver aqui, eu estou utilizando nesse momento a iluminação no modo strobe, que é essa tecla aqui, onde fica na luz branca piscando. Mas existe o modo smooth, que é três cores mudando, né, as três cores principais, vermelho, azul e verde. Existe o modo fade, que ele vai mudando as cores devagarzinho. Aí, ó, do verde para azul claro e tal. Ó, eu fiz a iluminação nos coolers também. Eu tirei a iluminação natural do cooler, né, que vem de fábrica, e fiz um novo projeto da iluminação por LED nos coolers, tanto esses das tampas frontais como nas superiores também. Aí, ó. Coloquei também na máquina um controlador de fan, que eu posso mudar a cor também e até desligá-lo, certo? Na parte interna eu mudei as mangueiras, né, que eram pretas, e coloquei uma mangueira acrílica, certo? E mudei o fluido, lembrando que o fluido eu que modifiquei a cor dele também. Eu não gostei muito do tom inicial e fiz uma alteração na cor do fluido. Ó. Essa iluminação eu já expandi para minha tela principal, mas também, né, vou fazer nessa outra tela menor. Esse hub USB que eu ganhei da Gigabyte também muda de cor. E meu teclado também muda. Ele tem um software, né, que eu posso fazer essas alterações. No de cá também. O sistema é todo personalizado. Ó. Aqui você pode usar, né, as cores. Vermelho, verde, azul, outras cores também. Eu gostei muito do branco. Olha, o branco destaca, né, os detalhes em vermelho. Fica muito bonito. Eu vou acrescentar algumas fotos também. Luz. E aqui o sistema com a iluminação no escuro. Vou mudar a cor. Ó, aqui ela piscando. Eu particularmente não gosto muito desse modo, prefiro uma cor padronizada. Olha lá, iluminação. É, aqui na TV está com outro sistema, mas eu vou unificar também. Estou usando dois sistemas, que quando eu desligo o PC, o da TV desliga também, mas tem controle independente. Aqui, ó. Agora o da TV também mudando de cor. Né, interessados, né, nesse sistema, só entrar em contato comigo. Pode mandar a tampa do gabinete, se for só na tampa, ou o gabinete inteiro, que eu faça a modificação. Ou pode me mandar as medidas também do sistema que quer, e eu faço o projeto exclusivo para vocês, né, de acordo com o sistema de vocês, e envio de volta. Certo? É. É bem diferenciado esse sistema. Certo? Tá aí, pessoal. Espero que tenham gostado, né? Ficou bem diferente mesmo. Eu estou com alguns controles de temperatura aqui, como o bloco da CPU,
Esse 2 aqui, acho que é a placa de vídeo, se não me engano. O terceiro é a memória RAM. Aqui, na verdade, é a temperatura, certo? Atual. E aqui, a máxima. Que esse sistema aqui, se a temperatura daqui chega no que você programou, ele vai apitar, avisando que está quente. Certo? Tá aí, ó. Sistema todo personalizado. Eu particularmente não gosto de mudar muito o modelo do gabinete, né, fazer corte na lata, esse tipo de coisa, que eu acho que dificilmente fica tão bom ao nível da, né, de fábrica, do corte de fábrica. Poucos casos você vê um gabinete personalizado em recortes ficar tão bom. Como vocês viram, é um diferencial bem grande essas mudanças que eu fiz. Caso vocês queiram comprar uma máquina comigo para fazer isso também, caso vocês queiram enviar a máquina de vocês ou só a tampa de vocês para mim fazer esse tipo de trabalho, também pode entrar em contato, né? Qualquer tipo de manutenção, configuração ou equipamento, é só entrar em contato que eu faço para vocês. Okay? Esse equipamento não é exclusivo, mas eu crio ele de acordo com o seu equipamento. E isso torna um equipamento único, certo? Porque não existe esse sistema de iluminação já feito na medida de qualquer gabinete. Eu crio o projeto de acordo com o gabinete, com o acrílico de vocês. Certo? Então isso faz dele um projeto exclusivo, um PC exclusivo, ok? Espero que vocês tenham gostado, um grande abraço e até o próximo vídeo. Obrigado por ter assistido o vídeo, clique em gostei, compartilhar e assine nosso canal.